Bom dia, galera! Boa tarde, boa noite, não sei que hora que você vai assistir esse vídeo aí, né? Seguinte, Por Dentro da Oficina tá começando e é um Por Dentro da Oficina diferente. É, um pouco diferente. É a primeira vez aí em 10 anos que eu tenho a Hightorque, vai fazer 10 anos daqui a pouquinho. E a gente recebe um carro mais antigo, de outro estado e para fazer manutenção com a gente. Tá vendo aí no fundo essa Paraty? Olha só essa paratoca que veio do Rio de Janeiro para fazer manutenção aqui com a gente. Galera, sabe o que é um carro fino? Pequenos detalhes, dá umas morsinhas aqui desse lado, umas morsinhas do outro, mas o cara vai catar isso depois. Pessoal, o carro tá tão inteiro, tá tão liso, parte de interior, parte de manutenção, e o cara fez questão de trazer o carro dele do Rio de Janeiro para fazer manutenção aqui na Hightorque. Não é um carro com eletrônica embarcada, não é um carro com problemas sérios aí de motor, é um carro que qualquer mecânico aparentemente sabe mexer e ele preferiu mandar o carro para cá. Olha só o estado de conservação dessa Paraty. Nem vazamento de óleo grande temos aqui no motor, pequenos pontos de vazamento. E a minha ideia é fazer, é honrar, né, o dono desse carro com uma manutenção digna para quem conserva um carro nesse estado. Chama muito a minha atenção, depois eu vou mandar dar uma geral, lavar ele todo, que merece, né? O carro tá inteirinho, inteirinho, e eu vou mostrar depois por dentro, mostrar para vocês a conservação desse carro. Vamos lá. Peugeotzinho 206 e o Saulo mexendo em área estranha aí. Ó, Saulo, é? Que isso, né? É que você mexe não, cara. Também. Tá fazendo o quê? Trocando filtro de óleo. Ah, tá. Trocou a guarnição também? Troquei, é nova aqui. Essa guarnição é nova, né? É nova. Bom demais. 1,6, 16 válvulas. Saulo tá colocando filtro de óleo, que é aquele sistema de refil, pessoal. Troca só o elemento filtrante. Não é aquele filtro completo com a carcaça metálica. Na verdade, você troca só o elemento. Show, show de bola. Ele O freio traseiro já tava, ele já tava já com água na boca? Tava salivando já. Vai sobrar pra ele mesmo. Ele já ficou expert no negócio. Eu já falei. Olha o Gabriel, só como é que é, Gabriel? Pode não? Vai ser você ali? Ah, é? Gabriel tava balançando a cabeça lá, não, não, aquele freio traseiro ali é do Nael. Tá bom, então vamos brigar por causa disso não, né? Tem para todo mundo. Maré aguardando ainda algumas peças, Maré também que veio do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro tá dando uma prestigiada bacana aí no canal, show de bola. Dois carros do Rio de Janeiro aí, ó. Uma Maré Weekend e uma Paraty. E aí? Tá aqui uma coisinha que o ADG não gosta de mexer. Não, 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 não gosta. Carburador. E o pior, carburador eletrônico. É um carburadorzinho safado que irrita para regular. Ele tem partes eletrônicas, tem válvulas, ele é cheio de controle eletrônico. Ele é um carburador, mas cheio de controlezinho elétrico, eletrônico. Chatinho de mexer que vocês não têm noção. Mas vamos dar uma olhadinha aqui no cofre do motor dessa joia, né? Olha só o estado de conservação. O cara colocou uns cabos aqui bonitinhos para dar aquela decorada. Aqui na vareta de óleo tem um emblema da Volks. Ficou legal, né? O reservatório aqui, ó, do sistema de arrefecimento, tá limpinho, com aditivo, bacana. Esse carro tá faltando aqui, ó, aquela cobertura que vai aqui e nas laterais. Tem gente que pensa que é bobagem isso, mas isso ajuda a não puxar ar quente, né? Para que o sistema de arrefecimento ele não puxe ar quente. Para quem não sabe, esse eletroventilador, na verdade, ele não sopra ar, né? Ele puxa, né? Ele é um tipo de um exaustor. Ele puxa, ajudando, né? O fluxo, o ar entra pela grade, passa por ele, tem a ajuda desse eletroventilador para sugar o ar pelas aletas aqui do radiador. Então, é normal o carro ter aquelas proteções aqui lateral, superior, para permitir somente a passagem do ar frio e não aquele ar quente aí do motor, beleza? É isso aí, ó, o motorzinho carburado,
bomba de combustível mecânica, né? Aquela bomba de combustível sistema mecânico, que a bomba está aqui embaixo, perdão, tá? Aqui tem um tipo de desborbulhador aqui para o carburador e o retorno, tudo bacaninha, a bobina, quanto tempo que eu não vejo uma bobina dessa. E aí a mecânica simples, né, do motor AP, uma mecânica tranquila, robusta, fácil de mexer. Vamos lá, aqui no Peugeotzinho agora, tá mexendo na parte de freio dianteiro, recebendo discos de freios novos. Tá vendo esse parafusinho que o Saulo acabou de apertar, pessoal? Esses dois parafusinhos aqui é só para fixar o disco numa posição de montagem. O que prende de fato o disco de freio ao cubo é o parafuso de roda mesmo, tá? Na hora que vem ali o parafuso de... põe a roda e coloca os parafusos, é que fixa direitinho. Isso aqui é só para posicionar e fazer aquela fixação primária, tá bom? Só para vocês terem uma noção aí. Vamos lá. Algumas pessoas perguntando, DG, eu sempre gosto de falar, tá aparecendo a placa dos carros dos clientes? Parece, pessoal. Parece porque o cliente gosta. Algum plástico por cima da placa? Oh, meu Deus do céu, até hoje o pessoal tem essas ideias, não pode mostrar a placa em foto, em não sei o que lá. Só se você deve, né? Você deve, se você é bandido, aí sim você tem que esconder. Aqui não, meus clientes são tudo faca na cara. Ué, aí eu cantando a música do Círculo de Fogo. Galera tá trabalhando aqui agora para remoção do câmbio. Vamos remover a caixa de marchas, trocar a embreagem e também tirar esse vazamento de óleo que tá aqui embaixo. A embreagem que o dono nos trouxe foi essa daqui da marca Seco. Essa eu não conheço não, viu? Jacaré do Seco anda. Vamos lá, turma. Fui dar uma olhadinha aqui no, na Paraty. O dono do carro comprou umas pecinhas personalizadas aí para colocar na paratoca. Olha aí. Tampa de válvulas em alumínio. É alumínio isso aqui? É alumínio. Aquela polia regulável. Vou tentar deixar um ajuste bacana aqui na polia regulável. Muita gente vai perguntar como é que isso aqui funciona. Depois eu vou deixar um artigozinho. Primeiro eu vou conversar com o dono para saber o que ele está buscando. Se é mais potência ou se é mais torque. A gente vai trabalhar na polia e no distribuidor, né? Porque não adianta mexer só na polia e não compensar no distribuidor. Tem que compensar no avanço de ignição. E aqui também ele comprou umas mangueiras. Essas mangueiras aqui em silicone aí para dar aquele upgrade no visual. Não, tapa no visual do motor. Turma, esse Peugeotzinho 206 aqui, ele chegou aqui na oficina com um barulho no motor, um barulho esquisito. O dono nem estava percebendo. A gente percebeu um barulho esquisito. A gente chegou a suspeitar, inclusive, do motor. Podia ser a bomba d'água ou alguma coisa no motor. Vibrava tanto que até essa tampa plástica vibrava. Desmontamos aqui a capa da correia. O tensor da correia dentada estava bambo. A correia estava bambinha. O cara teve muita sorte de não empenar essas válvulas. Aqui no Rondinha Civic, olha só, o cárter agora é limpinho, foi substituída aí a guarnição do cárter, foi também trocado o retentor do volante do motor. Tô sentindo nesse calorão aqui, o ventinho tá soprando ali. O Gabriel não dá ponto sem nó não, filho. Já tá com um ventiladorzinho ligado aqui refrescando. E aqui a caixa já montada no carro, belezinha. Terminando a parte de revisão aqui na frente, ali atrás tá dando um trato aqui, desmontando a suspensão traseira, dando um trato também na parte de freio, suspensão, e o Rondinha deve ficar pronto amanhã pro dono pegar uma estradinha, curtir as férias aí com a família. Show de bola? Eu vou encerrar o Por Dentro da Oficina, porque tem um cachorro maldito chorando que o vizinho deixa preso aqui na casa, deixa o bicho preso de uma maneira que ele fica sofrendo. Então eu vou terminar por aqui. Se você gostou do Por Dentro da Oficina, deixa aquele joinha, ajuda a compartilhar nas suas redes sociais. Beleza? Abraço, pessoal. Valeu!